Rádio Cultura 1030M, a mais poderosa. O programa a seguir é uma produção independente. Fique ligado. A partir de agora, a Rádio Cultura passa a apresentar o programa Fé e Vida, um programa da comunidade evangélica de confissão luterana Bom Pastor, com o oferecimento de Agromiller, na 20 de setembro, 206, fone 3252-1629. Home Studio, Espaço da Música, a sua loja de instrumentos musicais e livraria cristã em Canguçu. Avenida 20 de setembro, 431, perto da Escola Aparecida, em Canguçu. Táxi do Chacrinha, em frente à Prefeitura. Fones 999-91-5301, 981-39-6560, 98453-1276 e 99101-0045. Blumenau Bazar, na General Osório 1016, telefone 3252-1209. Restaurante Lancheria Everest, na Rua General Osório 990, fone 3252-3460. Móveis de Casa, na Rua General Câmara 1416, próximo à antiga CRT. Santo Antônio Assistencial, o melhor e mais completo plano familiar, com uma equipe altamente treinada e capacitada para atendimento assistencial familiar. Venha nos visitar e conhecer nossos serviços. Rua General Câmara, 1865, Canguçu, em frente à Funerária Santo Antônio. Telefone DDD 53-3252-3597. Loja Mundo Mágico. Pensou em fazer festa? Nos procure. Contamos com diversos produtos para deixar a sua festa mais bonita. Temos aluguéis, como kit Pegue e Monte, ou decorações completas. Venha nos visitar, na Rua General Osório, 715, Centro. Telefone DDD 53-999-57-4061. Graça e paz, querido e querida ouvinte. Iniciamos o nosso programa Fé e Vida, em nome do Trino Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Somos a comunidade Bom Pastor, Igreja da ISNB, em Canguçu. E aqui quem vos fala é a diácona Clair Casagrande. Ainda meia fanha, saindo de um resfriado, bem agasalhada, mas estamos bem. Quero acolhê-los e acolhê-las com o tema da semana, com o lema da semana, que está em Deuteronômio 30, 16. Se guardares os mandamentos que hoje te ordeno, que ames o Senhor, teu Deus, ande nos seus caminhos e guarde os seus mandamentos, os seus estatutos e os seus juízos, então viverás e te multiplicarás, o Senhor teu Deus te abençoará. Ontem à noite nós tivemos a nossa segunda parada do Trilha 8, que é uma viagem no caminho da fé. Então ontem o tema foi sentido da nossa vida. Qual é o sentido da tua vida? Interessante foi se perguntar por quê ou para quê eu estou aqui. De onde vim, para onde vou, o que faz arder o meu coração, o que me dá brilho no olhar. E nesse versículo, quando fala de guardar os mandamentos de Deus, nós guardamos sim os mandamentos de Deus, porque a sua palavra é preciosa demais para a nossa vida. A vida de todo ser humano sempre esteve, está e estará nos planos de Deus. Que você possa ter essa certeza, tanto que está nos planos de Deus, quanto na sua presença,
contigo todos os dias, momentos e lugares. É, só há um Deus. Querido e amado irmão e irmã, Deus se importa contigo. O meu abraço a você que nos acompanha, o Rudinei, a minha xará de São Lourenço, Clair, que sempre está comigo, querida, amada. Claudete, Peter, de Curuçu, a Dona Gladys, Franz, Isolda, amada, Marizane, deixa eu ver quem mais, Giane, a Dona Elda, Dorilda, a Tânia, querida, a Dona Vilma, a todos vocês que nos acompanham de perto e de longe, ao querido Vonei, que eu sei que está debaixo das cobertas, aqueles que estavam de aniversário essa semana, o Aladi, a Vera, a tantos outros que Deus concedeu mais um ano de vida, que Deus lhe dê muita bênção, saúde, alegria de viver. Falando em alegria de viver, o seu Adolfo Radke, que foi no Beira Rio essa semana, está dando pulinho, não de frio, de faceiro, né? O meu abraço a ti também, seu Adolfo. Então, que a gente possa aquietar o nosso coração, respirar fundo, que o bondoso Deus possa nos preparar para receber a sua palavra,
que ela nos fortaleça a fé, que possamos sentir a sua presença e, principalmente, também deixar sinais do seu reino aqui, onde estamos, onde vivemos. Em nome de Jesus, amém. O texto sugerido para hoje está em Efésios 1, dos versículos 3 a 14. A carta de Paulo aos Efésios, capítulo 1, versículos 3 a 14, ele fala das bênçãos espirituais. Agradeçamos ao Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, pois Ele nos tem abençoado por estarmos unidos com Cristo, dando-nos todos os dons espirituais do mundo celestial. Antes da criação do mundo, Deus já havia escolhido para sermos dele, por meio da nossa união com Cristo, a fim de pertencermos somente a Deus e nos apresentarmos diante dele sem culpa. Por causa do seu amor por nós, Deus já havia resolvido que nos tornaríamos seus filhos e filhas por meio de Jesus Cristo, pois este era o seu prazer e a sua vontade. Portanto, louvemos a Deus pela sua gloriosa graça que Ele nos deu gratuitamente por meio do seu querido Filho. Pois pela morte de Cristo na cruz, nós somos libertados, isto é, os nossos pecados são perdoados. Como é maravilhosa a graça de Deus, que Ele nos deu com tanta fartura. Deus, em toda a sua sabedoria e entendimento, fez o que havia resolvido e nos revelou o plano secreto que tinha decidido realizar por meio de Cristo. Este plano é unir no tempo certo, debaixo das autoridades, da autoridade de Cristo, tudo o que existe no céu e na terra. Todas as coisas são feitas de acordo com o plano e com a decisão de Deus, de acordo com a sua vontade e com aquilo que Ele havia resolvido desde o princípio. Deus nos escolheu para sermos o seu povo por meio da nossa união com Cristo. Portanto, digo que nós, que fomos os primeiros a pôr a nossa esperança em Cristo, louvemos a glória de Deus. A mesma coisa aconteceu também com vocês. Quando ouviram a verdadeira mensagem, a boa notícia que trouxe para vocês a salvação, vocês creram em Cristo. E Deus pôs em vocês a sua marca de proprietário quando lhes deu o Espírito Santo que Ele havia prometido. O Espírito Santo é a garantia de que recebemos o que Deus prometeu ao seu povo. E isso nos dá a certeza de que Deus dará liberdade completa aos que são seus. Portanto, louvemos a sua glória. E aí a pergunta que eu tenho para começar: você se considera uma pessoa abençoada por Deus? Neste texto, com muita alegria, com muito júbilo, Paulo louva a Deus pelas bênçãos que ele tem recebido e nos chama também a louvar e agradecer, pois Deus tem nos abençoado. Louvemos a Deus pela sua gloriosa graça. Nós somos chamados a olhar para aquilo, para tudo o que Deus fez, faz e ainda fará por nós. Por sua revelação de amor em Jesus Cristo, por sua obra através do Espírito Santo em nós. Deus é o Criador de
tudo, que criou a partir do nada, criou o mundo, criou tudo que nele existe. Ele nos criou a sua imagem e semelhança. É dele que temos o sopro da vida, respiração. Isso vale toda a raça, vale para toda a raça humana. Deus está em todos os lugares, para que cada pessoa que o procurar possa encontrá-lo. Que alegria saber disso. Ele não está longe de nós. Está muito, muito perto. Não somos nós que o servimos, pelo contrário, é Deus que vem a nós e nos serve. Na pessoa de Jesus, Deus viveu entre nós. Deus é vida e oferece vida para além da morte. Deus não quer que apenas nós sobrevivamos, mas Deus quer que vivamos, que tenhamos vida. Quer que a nossa vida tenha sentido, aquele sentido que eu começo falando. Qual é o sentido da tua vida? Ele quer que a tua vida tenha sentido. Tenha cor, tenha sabor, que ela seja completa e abundante. Nele nós vivemos, nele nós nos movemos pela ação do Espírito Santo e nele nós existimos. Diariamente ele nos sustenta, nos carrega, nos consola, nos anima, nos chama, nos coloca em movimento de amor. Nos enche de energia, nos transforma, para também ser agentes de transformador nesse mundo que necessita de pessoas movidas por Deus. Nós fomos escolhidos, nós fomos escolhidas por Deus. Deus tem um projeto de vida plena e total e abundante para toda a humanidade. Um projeto que desde sempre esteve na mente e no coração dele. Somos pensados por ele. Somos atores principais de uma história de amor que o nosso Deus sempre sonhou para ti e para mim. Ele quis escrever e viver conosco. Que maravilhoso saber disso. Eu estou nos planos de Deus. Você está nos planos de Deus. Louvamos a glória de Deus. Deus, ele nos escolhe mediante a entrega de seu Filho Jesus Cristo, cumprindo radicalmente a vontade do Pai na cruz. A vontade de Deus é que o ser humano seja totalmente liberto. Experimente vida genuína. A redenção em Jesus não somente nos salva e liberta do pecado, mas nos faz filhos amados de Deus, filhas amadas de Deus. E em Cristo nós descobrimos quem nós somos, de onde viemos, para onde vamos e por que nós vivemos. Por Cristo e em Cristo e com Cristo, a nossa vida tem sentido. Quando sabemos quem somos, cremos, confiamos em Deus, nos entregamos a Ele, vivemos as bênçãos recebidas dEle, nós testemunhamos essa palavra de amor e nós abençoamos aqueles e aquelas que Deus coloca no nosso conviver e viver. Você ainda tem alguma dúvida que é uma pessoa abençoada por Deus? Reconhece em sua vida as inúmeras bênçãos que Deus tem te dado? Como você tem louvado e agradecido a Deus. Graças, Senhor,
Eu rendo muitas graças por tudo que tens feito, por tudo que fez, por tudo que fará em minha vida, em minha família, em minha comunidade. Bondoso Deus, eu rendo muitas graças a ti. Amém. Senhor, eu rendo muitas graças por este novo dia. Graças, Senhor, a ti eu devo toda alegria. Graças por todos os amigos. Graças, Senhor, pelo meu lar. Graças. Graças por eu poder agradecer, bondoso Deus, por eu poder viver Igreja de Jesus Cristo, por ter comunhão com irmãs e irmãs na fé. É isso que dá sentido à minha vida. Por isso eu quero te fazer um convite muito especial. Amanhã às 10 horas nós temos culto de ação de graças, para agradecer e louvar a esse Deus por tudo que Ele tem feito e Ele é em nossa vida. Logo depois nós temos almoço, ainda tem almoços à venda, você pode contatar com a Terezinha. Estará conosco o pastor Sinodal, Fábio Steinert. O grupo Pequenos Cantores estará conduzindo louvor. Hoje a nossa secretaria estará aberta. Durante a semana, então, no dia 16, às 19h30, grupo de canto. Dia 17, às 14h, terceira idade. Às 17h30, ensino confirmatório. Às 20h, grupo de instrumento. Dia 18, encontro de famílias na Vila Nova, na casa da avó Julinha. Dia 19, nós temos Oásis, às 19h. Outros dois convites especiais. No dia 20 e 21, evangelização com o pastor Eliezer Ewald, filho desta terra. No dia 20, às 19 horas, o tema vai ser recomeçar. Há tempo, venha. Vai ser muito valiosa a palavra dele. Depois nós vamos ter uma deliciosa sopa oferecida pelo grupo da Dona Júlia. No dia 21 vai ser às 9 horas da manhã. E também, preparem-se, tragam todas as crianças, as suas e os dos seus, no dia 25, 26 e 27. É, Escola Bíblica de Férias, para as nossas amadas crianças também saber que tem um Deus que caminha com elas. A partir das 13h30 até às 16 horas na Comunidade Bom Pastor, Rua Oswaldo Aranha, número 200, no centro. Venha, você é convidado a trazer a sua criança. Agradecemos as inúmeras bênçãos. Bênçãos virão sobre ti. Thank you.
Quando você, meu irmão e minha irmã na fé, não se sentir assim, alcançado pelas bênçãos de Deus, nessa correria da tua vida, talvez em angústias, incertezas, sei lá, o que tu estás vivendo, quando tu não sentires a presença dele, eu te convido a silenciar, respirar fundo, fechar os olhos e ouvir a voz de Deus. Que te diz, você é alguém desejado por mim, você foi e é desejada por mim, você não é fruto do acaso, eu lhe amo muito, mais do que você imagina. Você não precisa produzir o sentido de sua vida através do meu sim. Sua vida recebe valor e dignidade. Você pode viver a partir do meu amor e transmiti-lo às outras pessoas. Eu lhe revelo objetivos que valem a pena e tenho planos preciosos para a tua vida. Permita que eu lhe guie, mesmo em fracasso e sofrimento, você pode experimentar sentido. Você não caminha na incerteza. Eu lhe acompanho e lhe aguardo no alvo da sua vida. Nada poderá arrancá-lo das minhas mãos. Nada poderá arrancá-la de minhas mãos. Você é meu filho amado. Você é minha filha amada. E diariamente eu te abençoo. Que possamos ficar com essas palavras. Que essas palavras possam trazer paz, alegria ao seu coração e brilho ao seu olhar. Fique na paz desse bondoso Deus. Amém.
Você ouviu aqui pela Cultura o programa Fé e Vida, um programa da Comunidade Evangélica de Confissão Luterana Bom Pastor, com o oferecimento de Agromiller, na 20 de setembro, 206, fone 3252-1629. Home Studio, Espaço da Música, a sua loja de instrumentos musicais e livraria cristã em Canguçu, Avenida 20 de setembro, 431, perto da Escola Aparecida, em Canguçu. Táxi do Chacrinha, em frente à Prefeitura. Fones 999915301, 981396560, 98453-1276 e 99101-0045. Blumenau Bazar, na General Osório, 1016. Telefone 3252-1209. Restaurante Lancheria Everest, na Rua General Osório, 990. Fone 3252-3460. Móveis de Casa, na Rua General Câmara, 1416. Próximo à antiga CRT. Santo Antônio Assistencial, o melhor e mais completo plano familiar, com uma equipe altamente treinada e capacitada para atendimento assistencial familiar. Venha nos visitar e conhecer nossos serviços. Rua General Câmara, 1865, Canguçu, em frente à Funerária Santo Antônio. Telefone DDD 53-3252-3597. Loja Mundo Mágico. Pensou em fazer festa? Nos procure. Contamos com diversos produtos para deixar a sua festa mais bonita. Temos aluguéis, como kit Pegue e Monte, ou decorações completas. Venha nos visitar, na Rua General Osório, 715, Centro. Telefone DDD 53-999-57-4061. Cultura, a rádio da hora. 8 horas e 5 minutos.